924 pessoas, uma DG nova, o trial da Shiva modo level 80, né, pra nível jogador de nível 80, e ainda não liberei ela pra fazer, nem tentei fazer, então, mas eu vi uma foto no patch note de um pônei, então talvez seja uma nova montaria do... com a temática dos pôneis lá. É a da dificuldade X, elas não fizeram a versão normal dela. Pelo que eu entendi, é o X igual ele era antigamente, só que ajustado pra suportar jogadores de nível 80, pra ter desafio. Para os jogadores sentirem o mesmo nível de dificuldade que tinha do lançamento dela. Não sei dizer. Tô chutando aqui. Eu não quero.
Eu não sei onde tá, mãe. Eu trouxe Mas é pra que casa tá esse pra dia já que eu... me ajudar, mas eu Uma não das sei coisas onde que ela mais atrai colocou. jogadores são os cavalos. São as Filho, eu montarias. vou tentar. Não, eu tô perguntando. Né, cara, pior que é. Não é todo mundo que corre atrás da armadura, não. Eu vejo mais pessoas fazendo parte pra Agora a gente ir tá lá. atrás da montaria do que, ah, vamos Tá lá lá no farmar mesmo lugar, né? equipamento. Não, você não vê muita pessoa, ah, vamos farmar equipamento. É lá no campo de Sirene, lá perto da Tereza. Nossa, por que tão 8, longe? 9 horas pra cá. Mas já não ganhou? 350. Na pandemia tem como isso? Então a gente vai. Mas você consegue? Você? Eu queria hoje vou chamar então a você, a Jaque, a Maiara e. Mas a gente vai ficar lá o dia inteiro? Mas É eu só se queria, a gente vai inscrever ficar. o. Leva umas cartas suas. E a casa lá na praia, o Diego falou alguma coisa? Se vai pegar ou não? Se a gente conseguir pegar, todo final de semana é pra lá, né? O quê? Quem tá perguntando? Maiara. Ah, ela quer trabalho. Maiara, você não sabe, a Geralda tá saindo candidata, você sabe disso? A gente tá fazendo social pra ela, porque você tá rápido. Ela tá contigo, você não tem que deixar ninguém. Eu já ia responder pra ti. Uma. Eu fui dormir pra acordar cedo. O único bicho que me deu trabalho lá foi o Juggernaut. É? Infestado? Sabe quando você manda um monte de infestado? Vem ele. Eu tava distraído, hein? Vou sem querer. Warframe. Vem. Não, você não entendeu o que eu falei. Você não entendeu o que eu falei. Acredito que meu pneu do carro morrendo. O jornal do jeito normal mata no mili. Aquele lá eu tive que usar arma de fogo. Porque ele é resistente a mili. Thank you.
Longa. やっと見つけた。さっきの場所にいなかったから探したわ。どうかして？そう、問題があったわけじゃないならいいのだけれど、おかげさまで荷物は回収できたわ。急いで地上に戻るとしましょうか。Hello, darkness. Eu fui comprar as coisas pro almoço. Vamos ver agora. Oxe, o cara voando aqui em Mordoma. Eu tomei um susto. Vamos lá então. Voando, Mordoma. Caramba, o cara veio com um macaco voando assim. Um instante. O cara veio com um macaco e o Jorge falou: caraca, é o Rajang, ele invadiu o Final Fantasy. É o Rajang. Aí ele vem gritando: veja bem! Hehehehe.